falar de um grande amor, falaria de Jesus, o meu Senhor, que aos poucos foi até o fim por mim, lá na cruz, suportando tanta dor. Já cansado de andar pela cidade, carregando a sua pesada cruz. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, Deus abençoe a sua saúde, a saúde de toda a família. Hoje, dia 11 de outubro de 2023, quarta-feira, dia de quarta-feira profética. Bom dia, minha pretinha. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia, povo de Deus, família Pão da Vida. Uma quarta-feira abençoada para cada ovelhinha do nosso coração e especial do coração de Jesus. Essas ovelhinhas amadas que ama tão somente o Senhor Jesus Cristo. Um dia abençoado para todos nós, em nome de Jesus. Muito bem, amados, queridos, nós queremos pedir que você se inscreva aqui no canal, dê o seu like, compartilhe, faça essa mensagem, esta oração chegar ao maior número de pessoas possíveis. Faça um compromisso com você de compartilhar pelo menos com 10 pessoas e arranjar mais inscritos para o canal. Amados, hoje nós vamos falar sobre Israel. Eu estava falando aqui para minha neguinha que eu... Vocês estão vendo meus olhos, eu andei chorando. Eu fui ver alguns vídeos sobre a guerra de Israel e eu fiquei muito triste. Fiquei muito triste porque vi a notícia de 40 crianças que tiveram suas cabeças arrancadas, de mulheres que foram violentadas, tantas pessoas mortas, pessoas em suas casas, com as suas famílias. Eu vi vídeos dos terroristas do Hamas matando famílias inteiras que chegavam em seus carros, nas suas residências, e eram fuzilados. E eu cheguei a dizer: Deus, mas eu não entendo, Senhor. Eu queria entender, Pai. Eu sou teu servo, sou estudioso da tua palavra. Eu sei que o teu povo é perseguido, Pai. Nós pregamos o amor, vivemos o amor, ensinamos a amar e perdoar. E não sei por que tudo isso acontece. E comecei a pensar que um dia Abraão e Sara tinham uma promessa de Deus na vida deles, que eles seriam pais de nações. E Sara não quis esperar a promessa de Deus se cumprir e ofereceu a Abraão a escrava Agar, a escrava que ela recebeu de presente do rei egípcio. Tem presente que a gente não pode aceitar. E aquela Agar veio e ela ofereceu a Abraão, e Abraão, sem consultar a Deus, deitou-se com Agar e teve Ismael. Ismael é o pai de todos os muçulmanos, e a guerra começou lá dentro da casa de Sara. Quando nasceu o menino Ismael, a Sara disse assim: ele será meu filho. Só que o filho da escrava não podia ser filho da legítima, da escolhida. E eu disse: Deus, eu entendo perfeitamente que houve uma desobediência em não esperar a tua promessa se cumprir. E isso é algo terrível que serve para nós meditarmos, e não queremos isso para nós. Eu sei que estou falando aqui para milhares de pessoas, e eu estou dizendo assim: não aceite aquilo que o inimigo lhe oferece. Naquele momento, Abraão era para ter dito: Sara, eu vou esperar em Deus, eu tenho uma promessa. Deus já tinha falado com ele várias vezes, tinha chamado ele de meu amigo, tinha dito: fui eu que prometi, fique tranquilo. Eu tinha dito a ele que Damasceno Eliezer não seria filho dele, não seria o herdeiro do trono dele, sim o filho que nasceria dele, da sua semente. Então isso serve para a gente meditar sobre isso. E eu comecei a pensar nas nossas viagens a Israel. Aqui a pastora Jossanete e eu estamos com uma militar do exército israelense. Aí fui lá em Hebron, terra de guerra, irmãos, terra de guerra, uma terra que nunca teve paz, amor, nunca teve paz. A pastora tirou essa foto e nós estávamos aí, quase houve uma confusão aí entre palestinos e o exército.
Nós tínhamos descido o ônibus e o nosso guia ficou muito preocupado, porque é lugar de guerra mesmo. É exatamente a divisão que foi feita da terra, uma parte de um lado da rua é Israel, do outro lado da rua é sobre a autoridade palestina. E nós fizemos essa foto e logo os policiais chamaram a gente para sair de perto lá. Mas nós vivemos momentos, por exemplo, você está vendo aí o pastor Chico Chagas lá na mesquita, nessa cúpula dourada. As pessoas olham para Jerusalém e admiram mais essa cúpula dourada, mas ela não é cristã, ela é muçulmana. Debaixo dessa cúpula dourada está a pedra fundamental onde Abraão ergueu o altar para sacrificar Isaac. Foi aí nesse lugar. Então, os muçulmanos tomaram esse lugar nas negociações, mas esse lugar é santo e pertence a Israel. Aleluia. Nunca pertenceu a eles, pertence a Israel. Lembra da Bíblia contando que o filho de Abraão, ele cavava os poços e os filisteus tomavam? Pois é, aí está desse jeito essa terra, aí será construído o terceiro templo, então virá o fim de tudo. E nesse lugar aí, há um conflito grande. Quando nós estivemos aí, nós não podemos nem falar direito. Eu estava com a minha esposa e não podia nem pegar na mão dela. Está vendo aquele rapaz de preto lá atrás com rádio falando lá? Ali são muçulmanos que ficam com rádios, comunicação, ouvindo tudo que você está falando. Nesse local aí, o cantor Marco Antônio, cantor, não o da nossa igreja, o outro, Marco Antônio Negão Abençoado, ele gravou um vídeo que eles mandaram apagar. Não sei o que foi que ele disse, mandaram ele apagar o vídeo. Só que ele apagou e caiu na lixeira do celular e depois ele recuperou. É muita opressão. Para vocês terem uma ideia, neste lugar, nós não podemos chorar. A gente não pode falar o nome de Jesus. Né, amor? É sim. Porque se falar, eles mandam embora. É uma opressão muito grande. Você está vendo as mulheres, tudo de roupa comprida? Só entra aí se for assim. Todos aqueles homens que você está vendo lá atrás, ó, de preto, está vendo com as bolsas de lado? É tudo muçulmano. Aquele que está passando lá, ó, de frente àquela mulher de blusa rosa, está vendo? Eles ficam rodeando a gente o tempo todo, uma vigilância muito grande. E eu me lembrando de tudo aquilo e dizendo, Deus, que coisa terrível, né? Isso aí foi nossa caravana que estava lá, os irmãos, 60 irmãos que acompanharam a gente na caravana da Atalaiatu com Aninha e Jessé. E eu estava exatamente narrando aí que os muçulmanos assumiram por negociação, Jerusalém foi dividida sobre a autoridade palestina e o governo israelense, e essa parte, que era a parte mais importante, ficou para eles. Que para eles dizem que é um lugar sagrado. Mas não é um lugar sagrado para eles, é para nós. Nós cristãos é que temos esse lugar sagrado. E nós vivemos ali em Israel momentos de muita emoção no barco sobre o mar da Galileia, onde Aleluia. Jesus Cristo operou tantos milagres. Esse cantor aí, ele é um judeu nato, filho de pai judeu, filho de mãe judia. Ele é um judeu nato que converteu-se ao cristianismo. Ele é o que a gente chama de judeu messiânico. Ele aceitou Jesus como salvador da vida dele. É um cantor muito conhecido lá. Esse barco é dele. Então, as empresas de turismo, como a Atalaiatu e outras, fretam o barco dele e ele canta no barco. E é uma emoção muito grande. Foi muito choro, muitas lágrimas. Nós tivemos momentos de muitas emoções com os irmãos aí, ouvindo ele louvar, ele cantar a Deus, e a gente muito alegre, muito feliz. Mas, irmãos, tudo isso que está acontecendo em Israel, todas essas mortes dos dois lados, Israel não vai perder a guerra, porque Deus é com Israel, mas fica uma lição para nós. Para nós não avançarmos as promessas de Deus. É Deus. Muitas vezes as promessas de Deus, você quer passar por cima das promessas. Verdade. Às vezes eu também já fiz isso. A gente quer antecipar o cumprimento da promessa, amor. E nós não podemos antecipar o cumprimento da promessa. Aquilo que Deus nos prometeu, Ele vai cumprir. Aleluia. Se Abraão tivesse esperado o seu Isaac, não tinha nada disso hoje. Israel tinha toda essa terra que Deus deu a eles, sem precisar dessa divisão, dessa guerra, né? Pela desobediência, olha o pecado da desobediência. Pelo pecado da desobediência, Adão e Eva deixaram o paraíso, lugar que Deus
criou para eles amor. Quando a Aleluia. Pessoa é desobediente, ela deixa de desfrutar aquilo que Deus tem para ela. Entendam isso, pelo amor de Deus. Eu estou dizendo para mim, para a pastora Jossanete, para você também. Fique debaixo da promessa. Aleluia. Espere a promessa. Não antecipe. Sim. Tem gente que sai até da presença de Deus, amor, para ir em busca de realizar a sua promessa. Quer realizar como se a sua promessa não fosse se cumprir. Mas vai se cumprir. A palavra de Deus diz que Deus não é homem para que minta e nem filho do homem para que se arrependa. Então você que está me ouvindo agora, que tem promessas de Deus, espere. Aleluia. Espere a promessa, Deus vai cumprir. Deus é fiel. Ele vai realizar a promessa. Porque Deus nunca deixou de cumprir nenhuma das suas promessas. E nós precisamos acreditar. Inclusive essa viagem nossa a Israel, aí foi a segunda vez que eu fui a Israel. Já fui duas vezes. E se Deus me der saúde e permitir, irei outras vezes. Aleluia. Essa viagem a Israel foi promessa de Deus. Eu esperei 20 anos para se cumprir essa promessa. Era meu sonho ir a Israel. Eu só não sabia como. Como é que eu iria lá? E Deus me levou lá duas vezes. A promessa se cumpriu porque Ele é fiel. E nós estamos aqui para falar hoje sobre Israel. Aleluia. Vamos ler alguns versículos antes da oração. O povo de Israel é a nação santa. É um povo escolhido por Deus, escolhido para Ele mesmo, para Deus. Deus não precisava escolher um povo, mas Ele decidiu escolher Israel para mostrar o seu amor e o seu poder. Deus prometeu a Abraão que o seu povo seria numeroso e abençoado e que através dele todos os povos do mundo seriam também abençoados. Aleluia. Isso porque Deus decidiu que o seu filho Jesus Cristo nasceria do povo de Israel. Nós podemos ver no Novo Testamento, através do ministério do apóstolo Paulo, que Deus também ama e se revelou aos gentios, que somos nós. Todos que não fazem parte dessa nação, que não são nativos de Israel. Isso significa que todos aqueles que acreditam em Jesus Cristo são salvos. Aleluia. E tudo isso aconteceu através da nação santa de Israel. Olha Gênesis capítulo 32, versículo 28. Aleluia. Então disse o homem, seu nome não será mais Jacó, mas sim Israel, porque você lutou com Deus e com homens e venceu. Aleluia. Esse fato aconteceu no Val de Jaboque. Quando Jacó travou a guerra com o anjo, você conhece, e não soltou o anjo antes que ele o abençoasse. Com certeza você já brincou com seu filho, com a sua filha, e deixou que ele vencesse você numa queda de braço, numa disputa de força, só para deixar que seu filho sentisse-se forte. Foi isso que Deus fez com Jacó. Esse lutou com Deus e venceu, é ele dizendo, eu deixei você vencer, meu filho, para que você ficasse feliz. Aleluia. Ele chamava-se Jacó, que na linguagem hebraica quer dizer trapaceiro, enganador. Ele Aleluia. Passou a se chamar Israel, santo perante Deus. Levítico 19, 2. Diga o seguinte a toda a comunidade de Israel. Sejam santos, porque eu, o Senhor, o Deus de vocês, sou santo. Aleluia. Glória a Deus. Olha, irmãos, nós temos que amar Israel. A palavra de Deus diz que todo aquele que ama Israel é abençoado por Deus. Verdade. Presta atenção. Por que que nós devemos amar Israel? Romanos 10, 1. Irmãos, o desejo do meu coração e a minha oração a Deus pelos israelitas é que eles sejam salvos. Por que que Paulo escreveu isso? Aleluia. Deixa eu contar um episódio para vocês que foi muito emocionante. Quando nós fomos para Israel, nessa última viagem de junho do ano passado, o nosso guia lá era um judeu ortodoxo. Pastor, o que é um judeu ortodoxo? Judeu ortodoxo é aquele que não crê que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Ele respeita Jesus como um profeta poderoso, mas não como Filho de Deus. E quando a nossa caravana, que tinha 60 pessoas, quando a caravana soube que ele era um judeu ortodoxo e que não acreditava em Jesus Cristo, a caravana meio que repudiou ele. E chegou a dizer, como é que Aninha
pega um homem que não crê em Jesus e bota para nos guiar, porque é assim, eu era o guia espiritual, mas a pastora Jossanete, mas nas viagens a Israel, você tem o guia de Israel, que é o que vai mostrando os lugares, falando sobre a história, falando que lugar significa, essas coisas. E tem o guia religioso e espiritual, que somos nós, que vamos falando dos milagres de Jesus, dos feitos de Deus, essas coisas todas. E a caravana meio que repudiou ele, e ele sentiu. E ele conhece muito bem a linguagem portuguesa, um homem maravilhoso. Não sei se nós vamos encontrar a imagem dele aqui, queria mostrar para vocês. Inclusive, ele foi soldado do exército de Israel quando mais jovem, né? E nós tivemos... deixa eu ver se eu pego aí. Pronto. Ele é esse que está por trás do cantor de óculos. Está ele aí, ó. Pronto. Está vendo esse de camisa azul, de óculos aqui atrás? Olha. Meio carequinha. É isso aí. O nome dele é Israel também. Então, ele se sentiu um pouco que rejeitado pela caravana. E eu fui obrigado a ler a palavra em Romanos 11 para explicar para as pessoas. Pronto, ele está lá ao lado de Marco Antônio com o chapéu, está vendo? É aquilo ali, era o nosso guia em Israel. Uma pessoa que não queria nem ser fotografada. Eu acho que ele foi fotografado uma vez ou duas só, ele não queria. Por quê? Porque ele pertenceu ao exército de Israel. Pronto, aí ele aí mais fácil para você ver. Pronto, aí. Esse que está falando com Marco Antônio, o cantor negão abençoado. Aleluia. Aí. Estou mostrando vocês só para vocês entenderem, porque você sabe que o pastor gosta das coisas bem explicadinho. Aí o que foi que aconteceu? Eu comecei a ler a palavra e explicar para o povo da Aleluia. Caravana que nós tínhamos que amar Israel, porque no início Deus escolheu o povo de Israel para ser os sacerdotes do mundo. As 12 tribos dos filhos de Jacó era para ser os sacerdotes do mundo. Aleluia. Então, como houve pecado entre eles, Deus acabou escolhendo só a tribo de Levi. E mesmo no meio da tribo de Levi, eles passaram a ser muito, muito seletivos. O que era isso, pastor? Eles passaram a achar que só eles mereciam amor. Verdade. Só eles mereciam ser filhos de Deus. Então eu dei um exemplo, eu estava falando no ônibus. Depois vou mostrar para vocês no culto do lar essa explicação. Eu explicando que nós devemos amar. E ele estava assim sentado na cadeira da frente assim. A cadeirinha que fica na subida do ônibus. E ouvindo eu falar. E eu dizendo, nós devemos amar os israelenses, porque Deus meio que fechou os olhos dele para a gente poder entrar no céu. Aleluia. Porque eles, como filhos de Deus, se eles rejeitassem a gente, não aceitassem a gente como filho de Deus, Deus cumpre a palavra dele, então Deus não ia deixar a gente entrar no céu. Aleluia. Mas pastor, por quê? Porque Deus diz, o que você ligar na terra será ligado no céu. Então eles não iam ligar na terra. Eles não iam aceitar a gente, como até hoje os ortodoxos não aceitam. E eu dei até o exemplo, foi amor? Eu disse assim, olha, é como se Deus fechasse os olhos dele e dissesse, passe, passe, passe vocês. E eles ficaram meio que cegos no meio de tudo isso. Eles foram sacrificados para que nós pudéssemos sermos salvos. O apóstolo Paulo mesmo era um judeu ortodoxo. Ele era um ortodoxo. E Deus transformou ele num homem messiânico. Como você pode ver aqui na palavra amor. Amor, lê aqui. Vamos ler aqui para os irmãos entenderem um pouco o que eu estou falando. Porque isso é importante para nós. Olha, Romanos 11, 25 a 29. Irmãos, não quero que ignore este ministério. Para que não se tornem presunçosos. Israel experimentou um endurecimento em parte até que chegue a plenitude dos gentios. E assim todo Israel será salvo, como está escrito. Só dizendo a vocês, Israel experimentou um endurecimento em parte. Deus endureceu o coração deles e cegou eles. Para quê? Para que os gentios cheguem à plenitude. E assim todo Israel será salvo, como está escrito. Continue. Aleluia. Continue, amor. Virá de Sião o Redentor, que desviará de Jacó a impiedade. E esta é a minha aliança com eles. Quando eu remover os seus pecados, quanto ao Evangelho, eles são inimigos por causa de vocês. Está vendo? Mas quando a eleição são amadas por causa da patriarcas... Dos patriarcas.
pois os dons, o chamado de Deus são irrevogáveis. Pronto, está aí a explicação que eu dei a eles lá, para eles compreenderem que eles foram, digamos assim, sacrificados em parte para que nós tivéssemos Deus conosco. Então eu quero orar com vocês agora. E nesta oração nós vamos orar agradecendo a Deus, porque Deus escolheu a nós gentios para estarmos juntos na caravana do arrebatamento e na Nova Jerusalém. Oh, glória! Isso é algo maravilhoso para nós, irmãos. É algo que nós devemos agradecer a Deus de uma maneira tremenda e poderosa, porque você sabe que não é fácil. Não é fácil. Não é fácil você ser crente neste mundo tão conturbado. Eu vi no Brasil alguns políticos se manifestando a favor do Hamas. Irmãos, é muita incoerência. Como é que a pessoa se manifesta a favor de um grupo que mata crianças, que estupra mulheres de idade, aleluia, que barbariza, que mata famílias inteiras? É difícil, irmãos. Aleluia. Quem está com a razão é Israel. Não é porque eu sou cristão, nem porque eu queira defender Israel. Aleluia. Mas nós amamos Israel. Louvado seja o teu nome. E nós oramos por Israel. Sim, Deus. E nós sabemos que Israel vai vencer essa guerra. Pai, meu Pai. Pai Santo, Deus amado, Deus querido. Sim, meu Deus. A nossa oração, Deus, em primeiro lugar, meu Deus, é para pedir a paz sobre Israel. Nós sabemos, Deus, do sofrimento que está acontecendo ali naquelas terras. Sim. Também por parte dos palestinos. Deus, nós somos cristãos. Aleluia. Nós temos em nossos corações o amor de Cristo e não desejamos o mal. Sim, a ninguém, Deus. Nós não desejamos o mal aos palestinos. Pelo contrário, sentimos dó das criancinhas e pedimos que o Senhor tenha misericórdia das famílias que ali estão sofrendo. Mas, Pai, nós sabemos que na tua palavra santa o Senhor disse: não toqueis nos meus ungidos. Que o Senhor defende o teu povo, Deus. Então, Pai, consola a família de todos os lados que perderam seus entes queridos, que estão sofrendo a perda dos seus entes. Aqui no Brasil, no mundo inteiro, pessoas que choram a morte dos seus entes queridos. A Deus, visita com cura, visita com conforto, visita com paz, visita com milagres e maravilha, abrindo as portas. Sim, do céu, abençoando o teu povo, Deus, para que encontre verdadeiramente o caminho da paz. É, Deus, mas a tua, sim, palavra nos diz que haverá o dia, e será na Nova Jerusalém, sim, meu Deus, que o Senhor enxugará dos olhos toda, aleluia, lágrima, e que não haverá mais pranto. E que o leão vai pastar com a gazela. O leão e o cordeiro se alimentarão juntos, sem que um faça mal ao outro. Haverá o dia, Deus, em que palestinos, israelenses, vão estar juntos perante a tua face, todos de joelho dobrado, porque a tua palavra diz que perante o Senhor todo o joelho se dobrará. Sim. A Deus, como nós ansiamos por este dia. Como nós esperamos esse encontro para te ver face a face. Aleluia. E para dizer: Senhor, obrigado. Obrigado pelo sacrifício de Jesus Cristo. Obrigado, Pai, por salvar a todos nós. Obrigado por nos alcançar com seu amor. Sim, meu Deus. E com o derramamento do seu sangue. Aleluia. Pai, nós queremos pedir a sua bênção para todos que mantêm esse ministério. Os dizimistas, os ofertantes, Pai, que ofertam, que dizimam, que estão conosco, meu Deus, abençoando esse ministério, Senhor. Pedimos, Pai querido, Deus amado, que o Senhor multiplique na vida dos teus filhos e filhas que dizimam, que ofertam, que fazem votos e propósitos. Atende suas orações, atende, Deus, aquele que pede: Senhor, aumenta a minha renda, Senhor, abre a porta para que eu possa ajudar esse ministério Pão da Vida, a casa do Pai. Sim, Deus, eu te peço no nome de Jesus Cristo, que o Senhor abençoe a todos, meu Pai. Abençoe nossas moderadoras, moderadores, abençoe nossas ovelhinhas amadas,
Abençoe a todos que estão conosco. Adeus, guarda as criancinhas. Sim, meu Deus. Os inocentes, Deus. Aleluia. Pequenos, indefesos. Ali em Israel. Sim, meu Deus. Na faixa de Gaza. Em todas as partes do mundo. Sim, meu Pai. Guarda as criancinhas. Livra, Senhor, de todo perigo. Os inocentes, Pai. É o que nós pedimos, meu Pai. No nome santo e poderoso de Jesus Cristo. Amém. Amém. Muito bem, amados, queridos. Daqui a pouco, pastor Gabriel Batley, Bom Dia Jesus. O pastor Chico Chagas, pastora Ângela, no Culto do Lar. Depois vem o Pocinho de Jacó com a campanha Profetize em Nome de Jesus no canal Igreja Pão da Vida, Mossoró. E hoje, 4 da tarde, tem consagração com a pastora Jossanete e as irmãs lá no templo da Igreja Pão da Vida 7. Nosso coraçãozinho, ó. Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like e compartilhe. Muito obrigado. Ficamos tristes. Ficamos muito tristes com essa guerra. Mas apesar de tudo que está acontecendo, uma coisa nós sabemos: Deus está no controle. Sempre. Ele nunca perde o controle. Aleluia. Beijo. Fica no coração de Deus.